Mago Produções. O Mr. D revela o verdadeiro preço baixo da Vila Portes. Conjunto juvenil R$7,90. Macaquinho R$15,90. Saia jeans R$22,90. Blusa feminina diversos modelos R$11,50. Bermuda tamanho extra R$13,50. Camiseta adulta R$11,90. Baby look R$6,90. Shorts adulto cotton R$6,99. Regata nadador R$4,90. Calça jeans adulto R$17,90. E agora vamos revelar a verdadeira identidade do Mr. B.